Mas o Eduardo Costa, voltando a falar do sertanejo, que aliás não está muito mais se dedicando à carreira, só o amor, é, né? Deu uma baixa, período, nossa, coração, se apaixonou, né? Casou, tá feliz da vida, está em lua de mel. Não se envolveu mais em polêmica. Não, ele é um outro homem, né? Apaixonadíssimo, tanto que ele acabou de dar para a mulher dele um carro no valor de 400 mil reais. Presentinho de Dia das Mães. Presentinho de Dia das Mães, foi isso. Segundo a revista Quem, foi isso mesmo. Ele presenteou a Mariana Polastrelli, de 34 anos, com quem se casou no último dia 4 de abril, mas eles já estavam juntos, vocês sabem. Foi uma cerimônia, uma bênção, não é, para a união deles. Dia das Mães, ele dá esse presente, um carrão no valor de 400 mil reais.